Atualizar aqui, falta só 100 mega. Tranquilo. Estou aguardando. Grande Matheus Negreiros. Boa noite, Paulo Silva. E aí, de boa? E aí? Tô entrando no forte, tá bugado aqui. Para jogar, Marinão. Só bora. Nossa, velho, meu Deus do céu. Deixa eu ver se tem um amigo meu aqui jogando, mano. Piazinho tá jogando demais, velho. Tá louco. Tranquilo. Você nem chamou naquele dia no celular, Cotoco? Deixa eu botar no grupo lá. Ah, é pior. Coloca aí já. É que você me mandou mensagem. Aí eu não consigo pôr. Eu não tenho seu número. Eu te passei o meu e você não me chamou, tá ligado? Ah, pera aí. Hoje eu visitei o Wakanda. Quem? Não tá online. Deixa eu mandar mensagem pra ele aqui, ver se ele vai jogar. Pera aí. Fala baguncinha, mano. Nossa, eu dormi igual um anjo, meu amigo. Preciso jogar no outro controle, mano. Precisa aprender a jogar no outro controle, Morenão. Controle. Controle mais rápido de construir. Tipo scan? Como que os caras usam aqui o R1 faz escada? Tu não usa isso? Não, mano, eu uso Que velha é guarda, isso? eu uso. Bem pra cara, velho, guarda. Tá. Pô, muito melhor, cara, usar esse modo. Acabando aqui. Internet é uma bosta. Mandei uma carinha. Vou jogar agora nesse controle então, não me xinga, tá? Tá bem. Como? Mano, é só R2 Vou treinar no L2 o controle novo. principal, velho. Você comprou Depois o R1. computador? Não, vou botar o controle do Forte novo, tá ligado? Que eu uso o controle mais antigo. Eu uso o controle de quando lançou o jogo, tá ligado? Nem tinha esse controle ainda, mano. Controle de construção? É. Ah, eu tô usando uma configuração massa aqui, velho. Depois você quiser aqui. Qual Qual que configuração que é? É você vai usar? construtor rápido ou é profissional de construção? Profissional de construção, né? Profissional de construção. Aí sabe o que que você faz, ô Caveirão? Oi. Você coloca pra pular no R3, tá ligado? Pera aí, que tá muita coisa. É que você não vai conseguir arrumar essa configuração no jogo, entendeu? Você vai ter que mudar essa configuração no Play. videogame. No Que Play, tá viagem é ligado? É. Aí tudo que você for fazer no Play que tem que apertar X, na verdade você vai apertar L3, entendeu? Pra desligar o videogame e tudo. Mas se você construção, já é uma escada, o L2 é cada botão. É uma construção, tá ligado? Aí você já aperta R3 pra pular, apertando esse botão, virando uma manobra, tá ligado? Então você consegue construir muito mais rápido, velho. É que eu tô pegando as moral aí, tá ligado? Eu voltei a jogar agora. Eu peguei essa configuração com esse amigo meu, mano. E assim, tá Bagunça, jogando muito, mano. velho. Tá Baguncinha, jogando demais, ó, Caveirão. Depois Jogos, eu vou mandar um vídeo dele jogando, mano. Já tá matando 18, 20. Ele entra solo duo, tá ligado? Solo squad, regaça, mano. No controle ainda, filho da mãe, tá jogando. Viagem.
baguncinha na Califórnia. Tipo, no modo parquinho lá, mano, eu até tô construindo legal, mas daí chega na hora do PC já dá aquela... Aí é foda. Aí já se perde tudo nos comandos. Mas se você quiser ajuda aí pra configurar, você fala, eu faço. Não, relaxa, eu vou primeiro tentar construir, mano. Eu nem consigo fazer isso ainda. Tipo, eu consigo construir normal no velho da guarda, mas eu sei que, tipo, se eu aprender nesse controle, eu vou ser mais rápido que eu já sou já, vai ser melhor. Sim. Ainda, mano. Mas então, já aprende direto no R3, mano, pra você vai ser melhor. Do que você ficar tendo que apertar X pra pular, entendeu? Você vai perder um tempo. Não tem como, tipo, você apertar X pra pular, aí você vai ter que voltar o dedo no analógico pra virar a câmera, entendeu? Pra construir as paredes em rotação e tal. Então você já faz isso direto no R3. Mais fácil você já acostumar direto. Pera aí. É difícil. Mas aí, por exemplo, é uma coisa, o X, ele vai funcionar pra quê, então? Pra nada, vai ficar isento. Viagem. O X tu vai sentar, né, velho? Se quiser fazer, você tipo, vai em configurações, acessibilidade, atribuição dos botões, personalizar a atribuição dos botões. Eu aperto no X, é pro R3 no X, é isso? É, daí você vai lá no R3, né, e ele vai virar o X, confirma lá e muda. Vamos aí, bem, agora... tô confiando em você, hein, Rugão. Não, você vai me agradecer mais pra frente. Caralho, o X não serve pra nada, que viagem é essa? Você vai me agradecer. Vamos, você quer entrar no modo parquinho lá primeiro pra... Não, vamos pra baguncinha, é o melhor jeito. Então vamos, então. Dá ganho aqui, pelo amor de Deus. Nossa, só apertando X pra chamar, velho, que viagem. Tá carregando. Ih, depois você pega a moral, mesma coisa de... Para, viado. Tô no meio da sola aqui, ó, faltam dois. Tu sai da minha reta então, ô Morão. Faltam dois, um já tem que estar. Filha da puta, viado. Carregar vai, esse jogo, não. Hein? Jesus Cristo. Eu concluí uma semana, nem sabia. Falta. Ô, cara. Falta, faço uma cesta, faço duas cestas. Acertar disco de argila, matar um cara em colina. Pular era de fogo. Acertar bola de gol, tia o green. Viagem, né? Quem? Dá um tiro. Pera aí, Juan. Não faça isso. Dá uma baixadinha. Dá merda. Dá merda. Vai jogar com nós ou eu vou ter que te ofender? É, você tem que me ofender, né? Vem aqui, ô filho Maero. Isso que é agressivo, meu irmão. Eu vou jogar um fora com nós. Já estão jogando? Ou tão... Não, tô esperando aqui. Ok. Mano, eu fui jogar um COD hoje, Caveirão. Tem um modo que... de avião, Caveirão. Eu vi. Pô, vamos jogar aqui. Eu joguei na DLC, tem um jogo do War ali, que tipo, na hora que termina a partida, tipo, dependendo do que você vai na partida, se você vier a partida ou não, você tem que comprar um avião, mano. Você tem que matar os caras dentro do avião. Aí ganha quem matar todo mundo no avião, tá ligado? Tipo um TDM, foda. Tipo... Eu joguei agora num mapa que você tá num negócio de brinquedo lá, tem uns bonecos gigantes. Ah, tô ligado. A caixa de areia lá. Ih. Estou esperando você, Pintinho Moreno. Tô entrando no jogo. Ah, o X se torna o R3, né? Acho que é isso.
Nossa, tá bugado. O cara me bugou, velho. Filha da puta. Eu ovo sim. Estou. Tem gente que não ouve. Já caralho, era o último, mano. Ai, morreu, morreu. Mano, a gente construiu tanto pra cima que o cara morreu na queda, viado. Ai, não creio, mano.